eu quero mostrar um vídeo aqui pra vocês, pra gente, essa parada de igualdade de gênero, você sabe que isso é tudo uma construção social, não é mesmo? Então a gente vai ver aqui uma jogada que teve aqui, que o Alan compartilhou com a gente lá no nosso Discord, tá? Pô, pera aí, olha só, vamos lá ver aqui a jogada então, olha as meninas jogando. A menina jogando, daqui a pouco, boom, headshot. E aí vê a menina ali e parou ela, a menina. Ô, peraí, só um pouquinho, André. É um jogo feminino, não é? É jogo misto? Vamos ver a cena em câmera lenta aí. Olha ali, levantou no supino, tum! Igualdade de gênero, piranha. Tá, e a outra jogadora tá aí, ó. O nome dela é Raquel. Tá aqui a foto dela. Tá aqui a foto da jogadora. Vocês lembram do South Park? Strong Woman! Vocês lembram desse episódio do South Park? Vocês lembram quando o South Park fez isso? Em 2019. Aqui tá a data. Ó. 13 de novembro de 2019. South Park fez um episódio chamado Strong Woman. Onde essa menina, ela se declara uma menina. E ela vai jogar, fazer os esportes contra mulheres biológicas. E ela se identifica como uma mulher. Né? E ela vai lá e, obviamente, ela destrói todas as mulheres em todos os esportes possíveis. Né? Porque ela tem algumas características técnicas um pouco mais avantajadas que dão uma certa vantagem pra ela. Né? E eu achava um absurdo já quando a gente tava olhando lá atrás. Lá nos Estados Unidos tem um ex-caminhoneiro. E esse caminhoneiro começou a fazer MMA, né, cara? Aí falou que o nome dele é Jéssica. O nome dela é Raquel. E aí as pessoas nos Estados Unidos estão pagando um homem biológico para espancar mulheres. Vocês viram isso também nos Estados Unidos? Lá nos Estados Unidos nós temos um ex-caminhoneiro que se declarou mulher, quebrando literalmente costelas de outras mulheres lá no MMA, e as pessoas estão pagando para ver isso. Nossa sociedade chegou a um ponto onde um episódio do South Park, que era... South Park sempre transforma, né, um problema pequeno numa hipérbole, começa a subir, começa a ser maluco as coisas, começa a escalonar na nenésima potência. E South Park ficou conhecido por isso, e essa hipérbole, essa explosão de transformar um problema pequeno e transformar um problema, às vezes até idiota, numa realidade, né? Transformar aquilo lá num episódio, é engraçado, cara, é engraçado. E hoje, 4 anos depois do episódio, 3 anos e meio depois do episódio, 3 anos e pouco depois do episódio, a gente está vivendo isso. Nós estamos pagando pay-per-view pra ver um homem biológico espancar uma mulher, cara. Nós estamos vivendo isso. E agora, eu sei que teve um filme do Daily Wire, se não me engano, né? O Lady Ballers, né? Onde eles pegam e colocam um time todo de homens que se declaram mulheres pra jogar contra as mulheres. E aí homens medíocres conseguem ser melhor do que as mulheres profissionais. Isso no filme, isso na história do filme, entendeu? E, cara, a gente está vivenciando isso. A gente tem agora atletas de esporte, a gente tem atletas em todas as áreas, praticamente. Pessoal, a gente teve agora no levantamento de peso feminino
um homem que se declarou mulher, então um homem biológico que se declarou mulher, e ele bateu o recorde mundial de levantamento de peso por mais de 150 quilos, cara. Geralmente recordes mundiais, eles são batidos muito, muito vagarosamente, né? Bateu por 1 quilo, bateu por 5 quilos, bateu por 3 quilos. É uma evolução, né? O cara não sai correndo aqui no 100 metros rasos e ele bate o Usain Bolt, que correu em 9.9 segundos lá, entendeu? Não é, o cara não vai bater por 6 segundos. Entendeu? Ele vai conseguir 9.8, 9.800 e pouco. É tão competitivo que tem milésimos, né? Pra o cara que vai ser mais rápido ou não. Na Fórmula 1 a mesma coisa. É milésimos, às vezes milésimos de milésimos. Entendeu? Às vezes o cara tá milésimos por volta pra no final ter 1 segundo, 2 segundos na frente do cara. E agora a gente literalmente está vivendo numa sociedade onde homens, nós, no caso, a sociedade paga pra ver um homem espancar uma mulher e isso é normal. A gente paga pra ver um homem biológico pra bater em uma mulher biológica. Com uma diferença de peso absurda. Vocês viram lá agora, homens que se declararam mulheres, eu sempre inverto isso, se chama de homem trans, ou como é que se chama? Por isso que eu tô falando que um homem que transicionou pra uma mulher. Nós temos homens que transicionaram pra uma mulher, que não tem cirurgia não tem cirurgia nenhuma, mas o cara se declarou uma mulher, aí ele vai lá, bate o levantamento de peso, aí tem um outro homem que se declarou mulher, e bateu o recorde de natação por não sei quantos segundos lá. Nós temos agora pessoas jogando vôlei. Você já viu homens jogando vôlei e mulheres jogando vôlei? Vocês sabiam que no vôlei a rede feminina ela é 20 ou 30 centímetros mais baixo do que a rede masculina? Por que será, meus queridos? Por que será? Porque o homem pula mais alto que a mulher. Porque se botar aquela redinha 20, 30 centímetros mais baixo, os homens só vão fazer assim, ó. Pra dar uma enterrada, ele só faz assim, ó. Só levanta a mão e bate assim, ó. Só faz assim, puf. Foi a bola pro outro lado. Existem diferenças. Entre homens biológicos e mulheres biológicas, existem evidências, existem diferenças, galera. E aí fica complicado, cara. E aí tu vai ver ali que o cara vai botar... Os times vão começar... Olha o que eu vejo no final disso tudo. Olha o que eu vejo no final disso tudo. Eu vejo que no final disso tudo, os times vão colocar cada vez mais homens que se identificam como mulheres. Vai chegar um ponto que as mulheres do outro time não vão mais querer jogar com mulheres biológicas, não vão querer jogar contra um time onde 90% do time, ou sei lá, 100% do time, sejam homens biológicos que se identificam como mulheres. Chega lá, o time inimigo, o time oponente, tem o dobro do tamanho, tem 20 centímetros a mais de altura, tem o dobro do peso. Como que vai ser essa brincadeira? E no final disso tudo, vai chegar o ponto de só vai existir esportes masculinos. Só vai existir, vai ter os esportes masculinos e vai ter o esporte dos homens que se identificam como mulheres contra outros homens que se identificam como mulheres. Cara, se vocês quiserem ver vídeos de um especialista nessa questão, tem diversos e diversos vídeos no canal desse cara aqui, que é o Logical 101. O Logical 101 tem diversos e diversos vídeos. Eu platinei já o canal do cara, já olhei todos os vídeos, mas tem diversos vídeos mostrando um homem que nem é jogador profissional de futebol chutando contra uma goleira profissional feminina. E na grande maioria, mais da metade dos chutes, a mina nem se mexe. A mina nem se mexe. Sabe por quê? Porque quando uma mulher está lá no futebol feminino, ela está acostumada a chutes de uma certa velocidade, a chutes de uma certa força. Eu não tô falando que as mulheres têm menos capacidade de ver uma bola vindo rápido e pular. Não, elas conseguem ver. Só que quando tu tá ali há anos jogando futebol e começa a vir uns tiros 50% mais rápido do que vinha antes, uma bomba praticamente, que a gente chama de dar uma bomba, né? Vou dar uma bomba. Quando começa a vir esses chutes tão rápidos, tão absurdos, ela não tem nem tempo de reação, porque ela não tá acostumada àquilo. Tu imagina uma mulher levar, uma mulher biológica com seios levar uma bolada daquela, cara. Levar um chute de um jogador masculino nos peitos, irmão. Pô, os peitos da mulher são
áreas sensíveis pra caralho. Imagina levar uma bolada assim, sai vomitando, vomita o três filhos ali, cara. Vomita três gerações de filho ali, cara. E nós temos aqui, aqui tem um dos vídeos, ó, do Logical 101, ele mostra aqui um dos vídeos, ó. Tem um dos vídeos que ele mostra aqui, ó. Ele mostra um dos vídeos aqui, onde ele mostra as pessoas jogando aqui, sei lá que jogo idiota é esse, rugby, sei lá que jogo que é esse. Onde nós temos aqui, tem uma pessoa que se identifica como mulher ali, e a pessoa que se identifica como mulher, vocês estão ligados, né, o que que acontece, né? Vocês estão ligados o que que acontece, né, lá, ó. E aí vai. Mas vejam os vídeos do Logical 101 aqui, que o cara, ele é especialista. Ele é especialista nesse assunto. Eu sou apenas um idiota que tô dando a minha opinião aqui pra vocês, arriscando que o meu canal acabe, né? Vejam os vídeos do Logical 101, que pelo menos ele faz os vídeos lá dos Estados Unidos. E lá ainda ele tem algum tipo de liberdade de expressão. Aqui no Brasil, não. Aqui no Brasil, não.